Gente, antes de começar esse vídeo, eu preciso contar um segredo pra vocês. Os meus vídeos passados, eu fazia roteiro, né? Escrevia bonitinho, lia mil vezes, ou não. Lia algumas vezes, tentava decorar, porque eu sou péssima de decorar. Mas eu lia tal, memorizava, e aí eu fazia o vídeo. Esse vídeo não tem roteiro. Eu tô ligando a câmera aqui e vou falar com vocês. Vamos ver no que vai dar. Vocês me dizem aqui no comentário se ficou bom ou se ficou uma merda e eu volto a fazer roteiro. Mas vamos lá, ver o que vai dar esse vídeo. Olá, eu sou a Calícia Bose e bem-vindo ao canal da Voz e Vento. Esse vídeo vai começar comigo explicando da onde que eu tirei essa ideia do tema de hoje que vocês já viram aqui embaixo. A minha ideia veio de uma foto que eu postei no Instagram da Voz e Bento. Entra lá pra você ver. E aí, logo que eu postei, eu tive essa ideia, corri no Snapchat e falei qual era a minha ideia. Então, se você não acompanha a gente no Snapchat, vai lá pra você ver. Pra quem não conhece, tem um estilo que está surgindo na decoração com muita força e que as pessoas estão gostando bastante. É o tal do estilo escandinavo na decoração. Bom, vamos começar do começo. O que é esse tal de escandinavo? A Escandinávia é uma região da Europa que abrange a Suécia, a Finlândia, a Dinamarca e a Noruega. Essa região possui algumas características climáticas diferentes que são trazidas para a decoração, para serem adaptadas. E é isso que a gente vai ver agora. Mas, fora da região da Escandinávia, as pessoas estão amando esse tipo de decoração e eu particularmente acho lindo. E vim trazer para vocês o que é a tal da decoração escandinava. Bom, esse cenário de hoje é diferente. E é a propósito, porque uma das características da decoração é ela ser muito branca com preto. Um preto leve, mas basicamente branca. E aí eu resolvi mudar de cenário e vim para esse fundinho preto e branco que imita uma cidade, que para mim é Nova York, não sei para vocês, mas para mim é Nova York. Eu nunca fui em Nova York. Mas essa daqui é Nova York, tá? Só pra vocês saberem. Enfim, então por isso que o cenário hoje é diferente e a gente vai falar desse estilo de decoração. Bora começar logo. Uma das coisas que acontece na região da Escandinávia é que o sol às vezes não aparece. Às vezes não. Muitas vezes e por muitos dias do ano o sol não aparece. Então as pessoas procuram usar muito branco dentro de casa, na decoração, para ampliar a luz, porque a gente sabe que o branco, ele reflete muito bem a luz. Então, quando você põe a sua casa toda branca, por mais que bata pouca luz do sol ou pouca iluminação artificial, essa luz vai se espalhar muito melhor pelo ambiente. Então, um dos pontos é usar o branco quase total. Mas é aí que vem o detalhe. A gente salpica, acho que a gente pode dizer assim, salpica cores no ambiente. Muitas vezes não são muitas cores. A gente vê muitos nudes, tons de madeira e preto. Preto geralmente vem numa peça bem imponente, uma luminária, um tapete que é total preto. E aí dá um destaque no ambiente. E também nos armários ou talvez numa mesa tenha um tom de madeira, mas é pouca coisa. É um estilo bem moderno, que dá pra gente juntar com algumas peças vintage, mas também é muito comum encontrar peças geométricas e metálicas no ambiente. E tudo isso composto vira uma decoração escandinava. Uma coisa legal que eu identifiquei em muitas fotos desse estilo de decoração é a iluminação. Eu vi muitas lâmpadas penduradas pelos fios. Obviamente, intencionalmente, não foi uma coisa assim, tava lá pendurada e eu deixei, e nem é perigoso, não é fio exposto, nem nada. Mas é uma luminária que, na verdade, é uma lâmpada com o seu fio pendurado, parecendo que já estava lá quando você chegou e você deixou. E isso é muito legal, porque dá uma impressão de que, além da decoração ser um estilo escandinavo, ela também tem um toque industrial. Mas aí você me pergunta, ah, Calícia, mas a decoração escandinava então só usa branco, preto e nude? Não, calma, a gente pode pôr cor no ambiente com uma almofadinha num tom amarelinho, um pezinho de mesa num azul, uma coisa assim, leve. Mas é basicamente branco em todas as paredes, acessórios pretos e
e poucos acessórios em tons de nude, madeira e alguma coisinha de cor. Bem pouca. Em muitas fotos que eu vou colocar aqui para vocês, a única cor presente é o verde de plantas, que as pessoas também usam muito na decoração. Colocar vasos de plantas, o vaso branco ou preto, claro, mas aí a folha da planta sendo verde, não as flores, tá? Aí você me pergunta, mas Carícia, peraí, pelo que eu saiba, isso é meio minimalista, não escandinavo. Qual é a diferença? O escandinavo, ele é uma decoração minimalista sim. Mas ele, ainda assim, é um ambiente muito cheio de acessórios, de coisas, por mais que sejam todas no mesmo tom, ainda assim é um ambiente que pode ser adornado com muitos acessórios. O minimalismo em si, ele é totalmente linha reta, é branco, preto e nude também, como no escandinavo, mas sem nada quase de acessório, de vaso, de trequinho que põe na prateleira, sem nada disso, ele é um ambiente totalmente limpo. Então aí a gente vê a diferença do escandinavo e do minimalismo realmente. Bom, o vídeo de hoje foi bem rapidinho e, como eu disse, foi sem roteiro. Eu apenas liguei a câmera e vim falar pra vocês desse estilo, que foi uma ideia que me deu lá no Snapchat. Quem me acompanha no Snapchat sabe que eu falei pra eles que eu tive uma ideia de acordo com uma foto que eu mostrei e que eu ia gravar um vídeo. Então eu vim na louca. Vim, liguei a câmera e gravei o vídeo pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gosta desse tipo de decoração, deixe aqui embaixo nos comentários se você tem alguma ambiente da sua casa, se o seu estilo de toda a sua casa é nesse escandinavo ou no minimalista. Deixe aqui também pra gente. Me marque em foto do Instagram, que eu vou querer muito ver. E é isso, gente. Não esqueçam de se inscrever aqui no nosso canal, que toda semana tem vídeo novo. A semana passada não teve vídeo, mas também quem me acompanha no Snapchat, gente, me acompanha lá que lá eu explico tudo. Vem pro Snapchat que lá eu já expliquei o porquê que não teve vídeo na semana passada. E pra você saber, você vai ter que ir lá conferir. E se inscreva aqui no nosso canal, acompanha o nosso canal semanalmente com os vídeos novos. Vem também pras redes sociais, a gente tem Instagram, Facebook, o Snapchat. E a gente mostra o dia a dia do escritório, os projetos que estão acontecendo e tudo, enfim. Então siga a gente lá que a gente tem muita coisa pra conversar. Entra no nosso blog que tem conteúdo diariamente também pra vocês, não só de vídeo, mas de posts mesmo escritos. E vocês vão gostar bastante. Espero que tenha ajudado vocês. Um beijo e até mais!